Aquele ali saiu. Mas tem mais aqui, ó. Nossa, tem um jovem. Que isso, gente? Que foi? Que isso, gente? Tem de várias idades, como assim? Olha o outro lá. Ei. Nossa, como eu tô magrinho, gente. Eu acho que foi o pessoal que me pediu ajuda que colocou essas águas, ração aqui. Olha isso aqui, com o olhinho ferido, machucado. Tô muito magrinho. Gente, mas como assim? Tem um gatinho diferente aqui. Nossa senhora, tem mais ali, ó. Nossa, gente, tem gato pra tudo quanto é lado. Será que tem mais perdido na praça? Gente, esse daqui já é uma... outro, olha o outro lá embaixo do carro, ó. Meu Deus do céu. Gente, esse aqui é de um tamanho. Os filhotinhos, ó, são de outro tamanho. Igual aquele que tá lá. E esse jovem aqui é outro tamanho já. Tem gato aqui, pelo que eu vi até agora, de três tamanhos diferentes. Só que olha o tamanho da praça, ó. Pode ser que tenha mais gatinho aí que saiu andando. Não, vocês não sabem. Esses daqui, olha onde eles estão. Tá vendo ali a patinha ali, ó? Tu tá mostrando aqui. Bem, viu? Olha lá, estão descendo, ó. Vem aqui, jovenzinhos. Nossa, que belezinha. Olha aqui, que linda. Vem aqui, criançada. Vamos comprar patezinho no pet shop que deles vão vir. Quem são os gatinhos? Será que aquela capatinha pra cima tá machucada? Quem são os gatinhos bonitinhos? Será que ela vai pisar? Vamos ver. Ah, pisou, pisou. Que lindos! Eu vou no pet ali pra poder comprar um patezinho. É... porque aquelas que estão embaixo do carro ali vai ser mais difícil pegar. Tem um jovem aqui também, ó, pequenininho. Um pequenininho jovem aqui, ó. Ele já passa a mão. Esses gatinhos foram abandonados, gente. Gatinho que nasce em rua já nasce jaguatirica desse tamanho. Ele tá ferimentinho no olho. Meu Deus do céu, essas criancinhas. Toma, Guinho. Toma, Guinho. Dei uma filmada nos bueiros da redondeza, mas não vi outros gatinhos, eram sete mesmo. Ah, mas você saiu da caixinha de novo e foi pra calçada? Ele vindo no meu encontro. Tio, voltou, eu não falei que eu voltava? Eu não falei que eu voltava? Pois eu voltei. É, trouxe pra ter, pra tirar seus irmãos de lá de dentro do carro. Seus irmãos, seu primo, não sei o que é, gente. Olha gente, em cima da caixa, que bonitinha. É feminina, ó. Não sei se vocês sabiam. É tricolor, é fêmea. É, se tem três cores, é a menininha. Fala, esse é uma menininha de pelo longo, tio. Ai, o miadinho dela, gente, o miadinho. Pii. Oi, o bom é que assim já estão comendo, já dá pra liberar. Oh, meu Deus. Como eu não tenho mais gatil, e os gatinhos já estão se alimentando sozinhos, eles já estão disponíveis para adoção. É só entrar em contato conosco no telefone 012-99662-0077. Olha lá, as cabecinhas. Tá saindo, tá aparecendo para comer, tá com fome, tadinho. Porque a comida lá dentro, vamos ver se vai entrar. Entrou. Criançada! Vem aqui, ó, Sabinho, ó, Sabinho. Viu? Ó. Olha lá. Que bonitinho. É que tá caindo aqui, ó. Oi, filho.
tá caindo. Ah, tá caindo o liquidinho do outro, da caixinha, né? Oi, pequeno, vamos. Thank you.